Agora eu preciso explicar. Apresentarei seis casos diferentes que foram fotografados com as novas câmeras digitais ou câmeras de visão noturna. Antes, no passado, nós só ouvíamos testemunhas que contavam que viram pequenas criaturas com essas características inacreditáveis. Nós não podíamos acreditar que haviam criaturas assim. Pelo menos, como eu, sou jornalista, tenho uma mente muito cética e era muito difícil acreditar. Porém, agora, com as novas câmeras, temos recebido essas imagens, sendo fotografias, não há vídeos. Em todos os casos, vocês podem dizer: isto é um boneco, isto é uma farsa. Vocês não podem provar nada com isso. É verdade. Nós não seremos capazes de provar algo como os vídeos e os UFOs nestes eventos. Mas depois que eu recebi o primeiro caso em setembro de 2003, eu disse: se isso for verdade, mais coisas assim vão acontecer. E dos seis casos que eu apresentarei, três ocorreram no México. Em nenhum desses casos, nenhum dos seis, as pessoas que os fizeram não quiseram dinheiro, quis fama ou desacreditar o fenômeno. Nada. Eles não tinham um único motivo para armar isso, para fazer uma farsa. Iria te custar. Você tem que ter uma razão, qualquer razão, mas nenhuma. É muito difícil de considerar que se possa fazer algo assim sem motivo. Quero dizer, pode ser uma farsa, mas eu não acho. Na minha experiência, sou jornalista há 34 anos. Não acho que seja uma provável farsa. O primeiro caso é relacionado com a Inglaterra. Esse caso aconteceu em novembro de 1999. Diz a história que um homem dormindo na sua casa de campo ouviu o cachorro do vizinho latindo. Foi lá fora e viu uma grande nave triangular. Entrou e pegou uma câmera e saiu novamente. Não viu mais o objeto. Porém, ouviu alguns sons. Foi para os fundos da casa e gravou um vídeo. Quatro. Por alguma razão, esse vídeo parou nas mãos do M16 na Inglaterra. O M16 mandou o vídeo para o pessoal da Área 51, conforme a história. E mantiveram seis stills, seis fotografias do vídeo gravado com infravermelho num computador. Esse computador pegou um vírus. Algumas pessoas foram contratadas porque eles seriam capazes de limpar o vírus. Então, contratados para tirar o vírus do computador, pois temiam perder as únicas imagens mantidas por razões de segurança. Eles não fizeram nenhuma cópia do vídeo por razões de segurança. Por isso, contrataram essas pessoas, e essas pessoas copiaram as fotografias, imagens, sem os militares saberem. Eles apresentaram as seis imagens no site, no inkdr.com, por alguns meses na internet, e de repente, um dia, o site desapareceu. Ninguém sabe o que aconteceu.
Não sei se os militares descobriram isso ou o que aconteceu. Nós conseguimos copiar todas essas imagens. Apesar de não ser um caso que nós tenhamos investigado, este caso que aconteceu no México está muito relacionado aos outros casos, por isso eu quero apresentá-los a vocês. Na primeira imagem, nós temos duas criaturas, dois seres, na marcação de 31 segundos e 13/100. E você tem o que parece duas criaturas comunicando-se uma com a outra. E uma delas parece ser tridimensional. Podemos provar isso? Não. Na próxima imagem, essa imagem foi apresentada à grande sociedade, dizendo ser uma farsa. Frame 2036-tempo. 1 minuto e 7 segundos. Nós vemos esta criatura atrás das plantas da árvore, da folhagem da árvore, e movendo algum tipo de objeto. Nós nos concentramos nisso. Apesar da forma da criatura, se isto é uma farsa, então essa criatura, este boneco, deve ser muito caro, porque é flexível e muito acreditável. Um modelo muito bom. Ou é real, claro. Então, quando nós analisamos, fomos capazes de conseguir o formato do objeto. E aqui podemos ver claramente. E aqui podemos ver claramente o objeto, cópia do vídeo, por razões de segurança. Por isso, contrataram essas pessoas. E essas pessoas copiaram as fotografias, imagens, sem os militares saberem. Eles apresentaram as seis imagens no site, no inkdr.com. Por alguns meses na internet, e de repente, um dia, o site desapareceu. Ninguém sabe o que aconteceu. Não sei se os militares descobriram isso ou o que aconteceu. Nós conseguimos copiar todas essas imagens. Apesar de não ser um caso que nós tenhamos investigado, este caso que aconteceu no México está muito relacionado aos outros casos, por isso eu quero apresentá-los a vocês. Na primeira imagem, nós temos duas criaturas. Porém, agora, com as novas câmeras, temos recebido estas imagens. Sendo fotografias, não há vídeos. Em todos os casos, vocês podem dizer: isto é um boneco, isto é uma farsa. Vocês não podem provar nada com isso. É verdade. Nós não seremos capazes de provar algo como os vídeos e os UFOs nestes eventos. Mas depois que eu recebi o primeiro caso em setembro de 2003, eu disse: se isso for verdade, mais coisas assim vão acontecer. E dos seis casos que eu apresentarei, três ocorreram no México. Em nenhum desses casos, nenhum dos seis, as pessoas que os fizeram não quiseram dinheiro.
quis fama ou desacreditar o fenômeno. Nada. Eles não tinham um único motivo. Entrou e pegou uma câmera e saiu novamente. Não viu mais o objeto. Porém, ouviu alguns sons. Foi para os fundos da casa e gravou um vídeo por 4 minutos. Por alguma razão, esse vídeo parou nas mãos do M16 na Inglaterra. O M16 mandou o vídeo para o pessoal da Área 51. Conforme a história. E mantiveram 6 stills, 6 fotografias do vídeo gravado com infravermelho em um computador. Esse computador pegou um vírus. Algumas pessoas foram contratadas porque eles seriam capazes de limpar o vírus. Então, contrataram para tirar o vírus do computador, pois temiam perder as únicas imagens mantidas por razões de segurança. Eles não fizeram uma Agora eu preciso explicar. Apresentarei 6 casos diferentes que foram fotografados com as novas câmeras digitais ou câmeras de visão noturna. Antes, no passado, nós só ouvíamos testemunhas que contavam que viram pequenas criaturas com essas características inacreditáveis. Nós não podíamos acreditar que haviam criaturas assim. Pelo menos, como eu, sou jornalista, tenho uma mente muito cética. E era muito difícil acreditar para armar isso. Para fazer uma farsa, iria te custar. Você tem que ter uma razão, qualquer razão, mas nenhuma. É muito difícil de considerar que se possa fazer algo assim sem motivo. Quero dizer, pode ser uma farsa, mas eu não acho. Na minha experiência, sou jornalista há 34 anos, não acho que seja uma provável farsa. O primeiro caso é relacionado com a Inglaterra. Esse caso aconteceu em novembro de 1999. Diz a história que um homem dormindo na sua casa de campo ouviu o cachorro do vizinho latindo. Foi lá fora e viu uma grande nave triangular.